Anderson, Fred Tavares, Kaká, Primata e o grande Fernando. Essa é a minha banda, a BB Jazz. E isso que vocês estão fazendo agora é o maior prêmio que eles podem ganhar. Os aplausos, porque eles merecem. Músicos excepcionais. Ficando velho mesmo, esqueci do meu amigo Luizinho, alto astral, guitarrista.
cobrando o Kaká metade do cachê. Meu empresário está apavorado comigo lá dentro. Já, já eu compro. Lá vem bomba. Eu vou. Thank you.
vamos embora. Ah, não. Amanhã tem mais. Queremos agradecer a todos essa apresentação de hoje. O que eu queria contar é o seguinte: eu brinco muito com ele, chamando ele de Beto Costa, mas o nome dele é Roberto Campos. Beto, um dos responsáveis por esta festa que aqui se apresenta hoje. Eu já falei uma vez e quero falar mais outra vez. O aplauso muitas vezes vale muito mais do que o cachê que nós recebemos. Porque essa é uma profissão muito bonita. Essa é uma profissão muito bonita. Eu acho que aqui ninguém vive sem música. Mas o mais belo de tudo isso é fazer o que eles fizeram, eu também fiz, com esse sorriso estampado no rosto, essa alegria que irradia a cabeça de todos, o instrumento que para ele é mais do que tudo na vida. Eu vou falar o nome de cada um, mas vocês aplaudam no fim, porque, como diz o Jô, um vai ser muito aplaudido e o outro no finzinho, coitado, não tem nada. Anderson, ao trompete Flugelhorn. Por favor. O Cacá. Agora é o Cacá. Cacá, Cacá. Ao contrabaixo acústico e o de 6 cordas. Na hora que ele estava tocando contrabaixo acústico, minha mulher sentada ali ao meu lado fez: se você tocar esse instrumento, você cai. Diz que eu ia cair se eu pegasse meu braço. Primata, braço de ferro. Bateria. Não, não. Porque não é mole aguentar isso aí com o braço em dia. Toca muito. Alegria. Esse é o alto astral. Luizinho, guitarra. E a cabeça pensante de todos nós, Fernando Pontes, além de bonito, toca muito bem. Pena que ele não conheceu minha tia em tempo. Senhoras e senhores, Deus é bom demais por nos dar essa profissão, porque divertimos e ficamos alegres também. Ashley Khan escreveu um livro há pouco tempo onde ele dizia que do gênero popular, duas músicas entram pelos ouvidos e param no coração: o jazz e a bossa nova. A bossa nova e o jazz. Graças a Deus. Obrigado.
aqui em Quiririm com o Taubaté Jazz and Blues, o melhor da música, música de qualidade, e tem gente famosa. O som é demais. E você conhece essa pessoa que vamos conversar agora? É o Bira, é o famoso Bira do programa do Jô. Ele vai falar com a gente agora. Olha só. Estamos aqui no Taubaté Jazz and Blues, música bonita, música boa, como eu já disse para vocês, da TV Cidade. E tô aqui agora, uma das grandes figuras da música brasileira e também aqui do festival, o Bira. Quem não conhece o Bira, tá aqui com a gente, grande contrabaixista, fez uma festa e tanto lá em Bira. Prazer falar com você, o pessoal da TV Cidade acompanhando, é um prazer recebê-lo no nosso programa e aqui no Taubaté Jazz and Blues. Olha, não foi uma surpresa, porque o Beto Campos, que é o nosso empresário, um pouco para trás, uns 13 meses, quando ele me falou, eu talvez não pudesse, na época eu não poderia ver, que eu estava com uma contusão no ombro e estava tratando disso. Mas graças a Deus está passando, eu vi. Mas olha, enche de alegria fazer um negócio aí. Por quê? Tá chegando uma turma que tá mudando esse gosto musical. Porque a música brasileira nunca esteve mal. Eu sempre digo, o que tá mal no Brasil é o canto. O canto não tá bom, mas a música brasileira continua boa. E ela pode ficar bem melhor, parecendo a época da Bossa Nova, que foi uma época áurea. Você não alcançou. Você... 1958, você era menino. Como é seu nome? Marcelo. Marcelo, essa rapaziada que tá vindo assistir essa festividade, eu tô aqui desde quarta-feira. Vai ficar contente, porque tá ouvindo coisa boa. Músicos excepcionais. Ah, tá tocando Boccato agora, que é um extraordinário trombonista. Mas eu tenho fé em Deus que essa turma que está aí assistindo vai mudar o conceito da música brasileira e do jazz. Porque o jazz para nós é uma escola, mas a música brasileira é uma das melhores do mundo. Músicos excepcionais, precisa desse palco para mostrar o seu valor. E o prefeito ontem me garantiu, o Júnior, prefeito muito novo, 38 anos, que enquanto ele for prefeito, esses festivais não acabarão mais. É a música boa, grande música, que qualquer pessoa que escuta, que está acompanhando aí o jazz, o blues, ela não consegue ficar parada, ela não consegue, e fica vidrada também. Eu sou músico também, toco contrabaixo, inclusive, também. Mas não chego nem perto do Bira, mas é o seguinte, a gente sabe que a música, quando ela é bem tocada, ela é tocada com a alma, tocada com a vontade de se tocar, ela é uma coisa mágica, né, Bira? É, e ninguém pode viver sem música, ninguém. Eu quase não estou tocando mais. Só lá na Globo, no programa do Jô, que eu faço parte do sexteto. Mas fora, eu tenho feito o que eu fiz agora, eu apresento o espetáculo. Fico alegre de fazer isso, que eu também tenho que dar passagem para outros que estão vindo aí. Marcelo, estou com 78. E são quantos anos de música? Desde 63. Eu, porque, mas 51. Eu nasci cantor. Eu vim tocar em São Paulo. 68 eu comecei. Mas dei muita sorte. Sempre trabalhei com bons músicos. Sempre, ó, eu dei muita sorte, Marcelo. Comecei no Chacrinha, 26 anos de Silvio Santos naquela orquestra. Só tive companhia de grandes músicos, de
músicos excepcionais. Você acabou de falar que é amigo do que toca comigo há mais de 30 anos. Meu tio, um grande amigo, frequentou. De Juiz de Fora, da minha terra lá. Sei. Então, meu tio eu conheci em 69. Tocando na orquestra do Maestro Zezinho no Silvio Santos. E tô, até agora, 2013, estamos juntos. Então, o que é bom dura. Não é aquela, o que é bom dura pouco. O que é bom dura. E música dura. Meu tio é mais novo do que eu. Não sei a idade dele, porque ele não gosta nem que fale. Eu tenho 78. O sexteto deve ter uns 400 anos. Somando todo mundo dá uns 400, né? Mas é uma coisa boa. No Jô você já está há quanto tempo lá? 26. 26 anos no Jô. 26. E você é famoso lá, conhecido pelas risadas. Exatamente. Aquela bagunça toda que o Jô faz, que a gente já conhece, né? Mas, olha, pegou você pra Cristo. Além de ser um grande artista, ele tem uma grande qualidade, Marcelo. O Jô é um grande amigo. Grande amigo fiel. Ele chega junto, cara. Não pense que é tudo mar de rosas. Tem bronca. Tem bronca, tem advertência e tudo. Num dia, no outro dia tem beijos, abraços e tudo. Porque profissional. Ele é um líder. E como líder, eu tenho a maior honra, a maior alegria quando vou trabalhar naquele programa, cara. Porque eu gosto dele. Eu acho um programa excepcional. Tem bronca, como eu já lhe disse. Mas da minha parte só tem amor. O Miltinho me falava, né, numa reunião nossa, ele falava que a rotina de vocês é segunda e terça gravação, na quarta já libera, não é isso? Na quarta, às vezes não. Às vezes tem um programa jornalístico, As Meninas do Jô, que agora acho que vai ficar só na terça. Mas, Marcelo, a gente chega às 11 horas da manhã, ensaia às 11h30, meio de meia, almoço, 2 horas, outro ensaio, 3h30 no palco, sai às 10. Gravamos 3 programas na segunda e 3 na terça. Para que no final de semana a gente tenha esse espaço para viajar, trabalhar. Meu tio deve estar com o trio dele lá de Juiz de Fora rodando. O meu tio toca inclusive com um filho, que é o Léo Bruno, né? O trio dele. Já teve no Jô, inclusive. Exatamente. E ele tem um pianista muito bom. Ele é cobra criada, né? Miltinho já tem tempo de música. Foi pandeirista de Dorival Caymmi. O Miltinho, ele fez filme. Filme? Eu sei. Foi pandeirista de Dorival Caymmi. Tocou com o Ed Lincoln, que foi o nosso mestre. Quem ensinou todo mundo a fazer baile foi Ed Lincoln. Miltinho trabalhou com ele. Ele é cobra criada. Conta pra gente agora a história do bacholão lá, da sua esposa lá, enfim. Do bacholão que você falou que se pegar vai cair, não vai aguentar, como é que é? O Cacá, eu saí pra descansar, aí o Cacá pegou o contrabaixo acústico, né? Aí minha mulher tá do meu lado e fez, se você pegar naquilo ali pra tocar, você cai. Pode até cair, mas vai fazer bonito antes, né? Eu comprei um agora. É legal, né? Eu comprei um baixo acústico tcheco. De 1934. Você precisa ver o trato que o Paulo Gomes deu nele. Tá pronto. É ver o som do instrumento. O instrumentista, o músico, você se dedica ao contrabaixo, mas você com certeza toca outros instrumentos também, né? Só o baixo mesmo? Só baixo, só baixo. Se pegar um violão, não sai nada? Não sai nada. Não aprendi. O instrumento que eu queria aprender era trombone. Mas aí o baixo caiu assim, porque Deus é bom. Deus é bom. Agora eu não aprendi outro instrumento, não. Faço um pouco de percussão, tem show que eu toco um pouco de tumbadura, mas só toco contrabaixo. Legal, legal. Olha, conversamos aqui com o nosso amigo Bira, né? Você viu aqui no Taubaté Jazz and Blues, conhece ele de todas as noites e madrugadas, o programa do Jô, aquela coisa toda, e agora com a gente na TV Cidade. Gente boa tá aqui, Bira, grande profissional, fazendo festa aqui também em Taubaté. Obrigado, Bira. Apareça lá no programa do Jô, segundas e terças. Liga pro Miltinho ou pra mim, pra você ir lá ver o programa. Irei com o maior prazer e vamos trazer a imagem de lá também. Tá legal. Obrigado, Marcelo. Obrigado a tudo. E da próximo show você vem tocar.
do próximo festival. Não, não, aí não, eu fico com vergonha porque não, perto não, de não. Fera assim, não, não. Não, não. Eu toquei ontem à noite. Tá, tá, então. A gente, a nossa vida de músico também. O meu caso, a música é um paralelo, um hobby, que eu faço rádio, faço TV, mas a gente não para. Eu tô há 30 anos já com a música. E é uma coisa muito gostosa, à noite, né? Esse envolvimento todo da música, né? Exatamente. Mas vá lá no programa do Jô e no próximo Jazz and Blues você vem tocar com a gente. Uma tá canja. Uma canja. Obrigado. Olha, falamos então com Bira, TV Cidade com você aqui no Taubaté Jazz and Blues.